Presidente do Conselho Nacional dos Veteranos, Ria Kleman, recebeu o governo a tua entrega Mate Ilsen Armindo Borges para a família Mate Pia, no Nebela Lotuir Cultura. Presidente do Conselho Nacional dos Veteranos, Ria Kleman, hatou exigência, né? Para jornalista Sira, Benhira Hassoro, líder carismático, Kairala Sanana Guzmão, e Rafat em isolamento, Vera Cruz, quarta, né? Nhedihan, objetivo visita, né? Tambo Uluk e Hailaran, Sira, né? Comandante. Também, né? Nima Hassoro, Laos, Kualia, Konaba Política. Visita nemos laos atu desacreditado estado, maybe estado ne launa fatin. Questão mak tenki compreende tamba timorne e hania cultura rasik. Líder carismático Kairala Sanana Guzmão mos hatu agradecimento ba visita husi presidente Conselho Nacional dos Veteranos, Ria Kleman. Sanana explica, ação ne binia foti laos ação hasor governo. Maybe hakarak halolos buat balun atu ema hotu tau confiança ba governo relaciona ho pandemia COVID-19. Equipa reportagem STL News.